ter certeza que a madrugada aqui nunca mais será a mesma. Segunda-feira tem Flow aqui na tela da SBT. O programa que você vai assistir conversas sobre política, religião, vários outros assuntos aí, não perde. Na terça, um debate de ideias e teorias. Este é o Inteligência Limitada. Apertem os cintos porque toda quarta-feira a gente te leva para outro planeta. Esse é o Vênus. A gente também tá aqui para deixar um ótimo recado para vocês. Toda quinta-feira tem um bate-papo bem alto astral aqui no podcast Papagaio Falante. Às sextas entramos aí na sua casa com um bate-papo descontraído com as celebridades. Nós somos do Pod Delas. A partir do dia 26, após o Operação Mesquita, estreia o SBT Pod Night.